Fala, minha galera, beleza? Hoje eu venho aqui, galera, fazer o teste desse gimbal aqui para vocês e mostrar para vocês ele funcionando num celular custo-benefício, que não tem muita estabilidade. Porque assim, ah, Wesley, testar no iPhone é fácil, testar em um topo de linha é fácil, testar num celular que tem estabilidade, que você gravando, andando, não pula muito, é fácil, né? Mas eu quero ver se esse gimbal aqui, se vale a pena aí, o custo-benefício desse gimbal aqui. Esse gimbal, galera, ele custa, eu paguei nele R$ 160, porém, com o ICMS eu paguei R$ 192, mas ele está sempre na base aí de 200, 130, esse gimbal aqui que é o H3, né? Mais ou menos isso aí, mas vamos ver que ele vem todo registrado aqui, ó. Já fiz um box dele aí, se você quiser ver um box dele, a caixa, tudo bonitinho, vou deixar o card aí para vocês acessar aí esse unbox dele. Mas a gente vai agora para o teste. Por quê? Wesley, ele tem aplicativo? Ele não tem aplicativo. Conecta no Bluetooth. Então, a gente vai ver tudo aqui, o que é que ele faz, logo após a vinheta. Galera, já estou aqui, quem não é inscrito no canal, se inscreve aí, deixa aquele like maroto, segue nas redes sociais e curte e compartilha também, né? E tem grupo de promoções aí para você que quer aproveitar aí, você quer aproveitar aí as promoções e pegar aqueles precinhos, tanto de importação como nacional. Então, vamos continuar aqui o vídeo e vamos mostrar aqui. Galera, ele tem esse tripé aqui, ó, desenroscar aqui, que aqui ele abre, né? Ele abre para você colocar ele apoiado em alguma coisa, ele encaixa em tripé alto, grande. Aí, deixa eu encaixar aqui novamente. E vamos lá. Ele tem todas as indicações, eu vou mostrar para vocês aqui. Ele tem uma bateria aí que dura aí mais de 6 horas de relógio. Só um ponto positivo aí já, durar 6 horas de relógio aí. Eu não carrego ele assim fácil, quando eu uso ele demora muito descarregar. Mas vamos aqui, que eu vou mostrar para vocês. Vem aqui de pertinho, ó, para você ver como é. Olha só, tá vendo? Qualidade dele. Aí se você vai fazer primeiro o quê? Destrava, eu acho que já tá destravado, ó, virar aqui, vai fazendo um tutorial aqui para você usar ele, pronto para usar, ó. Apertou aqui, depois que você aperta aqui, ó, já não vai dobrar mais. Tem aqui a seta, tá vendo? A seta que é para você pegar aqui, nessa, colocar o celular assim. E se você colocar assim, ele vai ficar de cabeça para baixo. Se colocar assim. Então, eu vou colocar aqui nesse realme intermediário aqui. É um celular intermediário que tem uma câmera boa, né? Estou usando esse gimbal aqui no iPhone. Tem uma estabilidade boa aí, ó. Tá, você colocou aqui, ó, ele não cai. Ele... Tá vendo aqui, galera? Aqui, ó, significa que ele vai se conectar. Eu vou conectar ele no Bluetooth. Ele tá meio desalinhado aqui. Pera aí. Você vai colocar ele mais ou menos aqui, ó, nessa direção. Vou colocar ele mais ou menos nessa direção aqui para ele ficar alinhado, fazendo o seu papel. Mas eu vou mostrar aqui para vocês agora, conectando no Bluetooth. Pera aí. Deixa eu segurar aqui que o bichinho. Deixa eu virar para cima que é melhor. Aqui, ó, tá vendo? H3 Bluetooth. Aí aqui, ó, vai ficar verdinho porque conectou. Aí depois que conectou, ó, parear, aí você pareia, pronto, pareou aqui, já foi. Aí eu chego aqui, ó, coloco na câmera, coloquei na câmera, tá vendo? Ó, você, ó, tá vendo aqui, tem um botão aqui atrás também, que se dá dois cliques, ele volta para a posição original. Então, galera, depois que você dá dois cliques e volta para a posição original, né, você coloca aqui, ó. Aqui é os modos. Se você apertar aqui nesse M, você aperta aqui nesse M aqui, por exemplo, ó. Nesse M aqui, por exemplo, você vai clicar, vai passar por de cá, ó. Praticamente solto, tá solto. Ó. Ó. Você vê que ele mantém o celular praticamente no meio, né? Beleza. O outro aqui, ó, é desligando tudo. Você vai ver que ele vai simplesmente tá desligado aqui, ó. Reto, desligado. Tá no modo FPV, FPV, ó,
Agora, se você segura aqui atrás, ou segura aqui atrás, deixa eu segurar aqui e pressionar para vocês verem. Deixa eu montar aqui. Se eu segurar aqui atrás, ó, eu segurando aqui atrás, porque não dá para ver, mas a luzinha vai para aqui, ó. Se eu seguro o botão de cá de trás, que é esse botão aqui, ó, você vai ver que ele não vai sair do lugar, ó. Ó, ó. Então, é esse uso aí, você lê o manual dele direitinho, você vai saber usar e fazer aqui o que eu tô fazendo, ó. Ele não vai mexer para lugar nenhum. Você vê aqui, ó. Então, já ajuda aí aqui, ó. Segurando aqui que não vai tremer, não vai ter tremida na sua imagem. Sua imagem não vai tremer. Por quê? Eu vou fazer um pequeno vídeo aqui e mostrar para vocês. Ó, você, ah, outra coisa. Você dá dois cliques aqui, ó, no M, ele vira. Deixa eu voltar aqui. Você dá dois cliques aqui no M, ó, ele vira. Ele vira, ó. Vendo? Virou. Deu dois cliques de novo, ele volta. Vou gravar um vídeo para vocês aqui, correndo, dando os piques aqui para você ver que não vai tremer nada. Lembrando, depois que você coloca aqui no link aqui, ó, que você conecta o Bluetooth, dele, você pode clicar aqui que começa a tira foto, grava, e grava com estabilidade, sem tremer, não treme. Entendeu? Então, se eu chegar aqui, ó, e tirar foto, tirou foto, beleza, não treme, beleza, mas vocês vão estar vendo passando aí, aqui, ó, vídeo normal, tá, galera, vídeo normal, eu posso gravar aqui no normal, deixa eu colocar na câmera frontal, que não tem estabilidade zero, né, câmera frontal, pronto, câmera frontal tem estabilidade zero. Eu posso chegar aqui, ó, colocar para gravar. É, galera, eu acho que ficou estabilizado. Vamos ver aqui se tremeu alguma coisa. Então, vocês que vão dizer aí, ó. Vocês que vão dizer aí, eu só vou ver na hora da edição. Mas creio eu que saiu tudo ok aqui. Galera, assim que correu. Sem um guia. É um guia. Olha só, eu achei a estabilidade muito boa. Agora vocês aí que vão dizer o que é que você achou aí da estabilidade dele gravando na câmera frontal. Por quê? Esse celular de entrada, ele não tem aquela estabilidade frontal quando você está segurando na mão. Então, é uma coisa legal. A maioria das câmeras vem já com estabilidade, mas celular de entrada não tem tanto assim e acaba vibrando muito. Tipo, tendo muita vibração na hora que você vai correndo, né? Então, você corre aí, fica oscilando a questão aí de vibração. Então, esse gimbal aqui, pelo preço dele... E ele parece um DJI, né? E pelo preço dele, galera, 200 conto. E ele oferecer isso aqui, é muito bom o preço dele para o que ele oferece. Então, você não vai se arrepender. É tudo manual, praticamente, que você vai usar nele. Não tem aplicativo, é um ponto meio ruim. Mas tem um sucessor dele aí que tem. Que é o Smule, é o Simo, ou é Smule H3, que um sucessor dele. Tem um H4 também, que... Ele já vem com aplicativo, mas ainda assim eu recomendo esse daqui, R$200, você podendo pagar menos ainda. E ter uma estabilidade dessa é muito bom. Ó. Muito legal. E outra coisa é você poder carregar ele com USB tipo C, né? Então, galera, também ele dá aqui, ó, um 360 aqui, ó, ele tem essa alavanca aqui, ó, que você pode virar, ele dá um 360 mesmo, ó, 100%. Ah, Wesley, quero voltar e não quero voltar aqui. Você vai dar dois cliques aqui, como eu falei, dois cliques aqui, ó, ele vai voltar para a posição original. Aí, aqui, ó, ó, suspende até aqui, e aqui, baixa até aqui. Então, é uma boa. Bom, acho que não tem mais nada. Acho que eu falei de tudo aqui dele. Acho que eu falei de tudo mesmo. Então, galera, tamo junto. Fui!
Galera, vou deixar o link na descrição aí desse gimbal para quem quiser adquirir. E deixe sua opinião aí sobre ele. Se você já comprou, Wesley, já comprei, tive problema, Wesley tá tendo isso, tá tendo aquilo. Deixa aí sua dúvida aí, tire suas conclusões. Vai lá no meu Instagram, no meu direct, manda mensagem lá que a gente conversa. E eu posso te ajudar em alguma coisa, eu vou te ajudar. Então, tamo junto e fui!